beauty through the Hey, e aí, mais de boa? Silvio aqui trazendo pra vocês mais um vídeo. O segundo vídeo do dia aqui, mano, dos quatro que vão ter hoje, demorou? Mano, é o seguinte, eu tô trazendo pra vocês a V3 do nosso pack de skins, né, mano? E nesse momento a gente tá com 420 inscritos, mano. Se a gente chegar a 450, eu vou soltar o pack de skins, mano. Eu já soltei pack de skins, tem um aí até que bombou, mano. Pegou 1.400 visualizações, se eu não me engano. Se a gente pegar 450 inscritos, mano, 450, eu vou soltar aí o pack mais top do YouTube pra vocês de skin, mano. Mas nesse momento eu tô aqui soltando pra vocês a versão 3 do nosso pack de adesivo, que também tá muito bacana. Vale a pena vocês baixar. Quem baixou o primeiro e o segundo não se arrependeu, demorou? Primeiro link na descrição. É nóis. Tamo junto. Valeu. Falou. E fui. Salve pra quem tá no vídeo até agora, mano. Não se esqueça de passar nos canais parceiros aí, né? Que são esses três. O PH, o Rony e o Max, mano. Tá todo mundo na descrição. Só molecada firmeza que tá no conteúdo da hora. E um conteúdo bacana, diferenciado do canal. Onde você pode encontrar aí... Desde tutoriais de instalação de hack do ETS... Até car mecânica, simulação e tudo mais, beleza? E só lembrando, logo logo simulação aqui no canal também, Euro Truck Simulator 2 vem por aí. Tamo junto, é nóis, valeu, falou e fui!